A terra encantada espera por nós. Abra o seu coração na mesma canção, em uma só voz. Letra vem no picadeiro pintar essa cara com tinta e pó. Deixa a criança escondida, esquecida, esquecer que ela é a avó. Falou com o pai do Cirilo? Estou vindo de lá. Joana, quer chamar minha filha, por favor? Sim, doutor. Ele explicou sobre a carta? Explicou da maneira mais fácil e amarga. Maria Joaquina mentiu. A carta não foi escrita pelo Cirilo. E o que vai fazer? Castigá-la como nunca a castiguei. Miguel, por favor, tenha um pouco de paciência. Já tenho sido muito paciente. Antes com a arrogância e agora com essa mentira. Mesmo que me doa, ela terá que pagar pelo que fez. Mas o que podemos fazer? Temos que endireitá-la de uma vez por todas, agora que ainda é pequena. Se não detivermos a tempo tanto orgulho e tanto desdém por quem ela considera ser inferior, sofrerá muito na vida. Miguel, não bata na menina. Não devemos bater nos filhos. A violência traz rancor e ressentimento. Precisamos ser severos na educação, mas sem levantar a mão. E o que você pretende fazer? Uma coisa que não poderá esquecer. Oi, papai. Já voltou? Sim, já voltei. E sabe de onde? Deve ter ido visitar algum paciente. Não. Fui à carpintaria. Que carpintaria? A do senhor Rivera, o pai do Cirilo. Esse seu excelente colega. E para quê? Para comprovar que, para minha tristeza, devo perder a confiança que tinha depositado em você. Mas, papai, não sei do que está falando. Estou falando disso. E o que é? Ainda tem coragem de me perguntar? Miguel, por favor. Me dá a carta que eu ditei para que você entregasse ao Cirilo. Mas, papai, eu entreguei. Tem certeza de que entregou? Acusando o recebimento. E o que que tem? Ela foi escrita pelo Cirilo. Esta carta foi escrita com uma caligrafia perfeita. E Cirilo não escreve tão bem. O próprio pai dele reconheceu isso. Confesse, esta carta é falsificada. Papai, como pode acreditar que eu tenho... O que eu não posso acreditar é que continue mentindo com tanto descaramento. Esta carta foi escrita por outra pessoa. Miguel. Confesse. Foi escrita por outra pessoa, não foi? Sim, papai. Você fez isso para não entregar ao Cirilo a carta que eu ditei, não é? Por que fez isso? Por quê? Porque ele é diferente de mim. Você ouviu? Ouviu a sua filha? Disse que o Cirilo é diferente dela. Maria Joaquina, por que você é assim? Sua atitude com esse menino não mudou desde que o conhece. Será que você já esqueceu que os pais dele doaram sangue para salvar a vida da sua mãe? Já esqueceu que na mão deles, no sangue deles, esteve a vida da sua mãe? Quando aquilo aconteceu, eu agradeci. E acha que é o suficiente? Só agradecer como quem agradece por ter ganho de presente uma boneca ou um chocolate? E depois lhe dar as costas, ignorá-lo, desprezá-lo? Porque é diferente de você? Porque você tem um pai branco e ele tem um pai negro? Porque eu sou um médico e o pai dele é um carpinteiro? Jesus Cristo era carpinteiro! Eu não tive culpa do que aconteceu. E quem teve? A sua mãe?
Eu? A professora Helena? Quem então? Um colega colocou na minha cabeça a ideia de falsificar a carta. Um colega? Quem? Fala. Quem colocou na sua cabeça a ideia de me enganar? Jorge Del Salto. Mas o pai dele é um cavalheiro, eu o conheço bem. Pena que Jorge não siga seu exemplo. Clara, a festa na casa da amiga da sua filha está se aproximando. Sim, a filha do senhor Gutierrez, o embaixador. Ele tem uma mansão maravilhosa. Maria Joaquina não irá. Mas, papai! Miguel, a Maria Joaquina é convidada especial. Cancele o convite. Papai, esta tarde vem a costureira para fazer a última prova do vestido que eu vou estrear na festa. Então, quando chegar a costureira, mande-a embora. Eu não posso fazer isso. Pode sim, porque eu estou mandando. Não haverá esta festa, nem outras. E acabaram seus passeios durante um mês. Não, papai, não pode me fazer isso. E o que você fez comigo? É que o Jorge Del Salto também foi convidado para a festa. Tínhamos combinado que ele viria me buscar e eu entraria na mansão do embaixador com um buquê de rosas. Onde você vai entrar agora é no seu quarto. Mas, papai... Para o seu quarto! E ficará trancada lá até a hora do jantar. Mamãe, fala com ele. A sua mãe não tem nada para me dizer. Para o seu quarto. Por que está fazendo isso? Não é justo. Não é justo. Até logo, Clara. Vai sair? Vou. Para onde, meu amor? Vou falar com o pai de Jorge Del Salto. Pois não, quem é? Desculpe lhe interromper, senhor. Chegou o Dr. Vila, senhor. Então faça-o entrar. Sim, senhor. Doutor, queira entrar. Obrigado. De nada. Oi, Miguel. Prazer em vê-lo. Como tem passado? Eu gostaria de poder dizer que bem, mas não é assim. Eu não entendo. Sente-se, por favor. Trata-se de um assunto referente à minha filha e seu filho. Fale. Estou às suas ordens. Então, meu filho cometeu a leviandade de falsificar essa carta. Lamento lhe trazer este aborrecimento. Eu agradeço mesmo assim. Fez muito bem em colocar-me a par. Tinha que fazer isso, Alberto. É para o bem de nossos filhos. O Jorge é um aluno excelente. A Maria Joaquina também. Mas acima da inteligência estão os sentimentos. Humilhar um colega só porque ele tem uma cor diferente da nossa é uma infâmia. Perdoe-me, mas infâmia me parece uma palavra muito forte. Não chamemos dessa maneira. Digamos que nossos filhos apenas cometeram um erro. Os enganos da infância devem ser corrigidos a tempo. Do contrário, nossos filhos cometerão graves erros no futuro. Eu agi com a minha filha muito severamente. Eu vou fazer o mesmo com o meu filho. Papai, a culpa foi da Maria Joaquina. Ela me pediu para ajudar. Uma coisa é ajudar as pessoas. A outra, muito diferente, é ser cúmplice de alguém. Como primeira medida, não irás à festa de aniversário da filha do embaixador. Papai, eu fui convidada especialmente. Por que ignoram que você é indigno desse convite? É que o senhor permitiu que eu fizesse um smoking. E ninguém vai de smoking, somente eu. E tem mais uma coisa. Que coisa? A Maria Joaquina e eu tínhamos combinado que chegaríamos juntos à festa. Maria Joaquina também não irá a esta festa. O pai dela a proibiu. Desculpa, papai. Desta vez, para obter o meu perdão, terá que ter muitos méritos. Papai, poderia escolher outro castigo? Eu escolho o castigo que mais convém. Agora vá para o seu quarto e não saia de lá até que sua mãe o chame para jantar. Mas, papai, é que... Já para o seu quarto. É
castigo é injusto, papai. Eu não mereço que me trate assim. Eu sei que você gosta de mim, Maria Joaquina. O que acontece é que você não gosta de demonstrar. Não é verdade? Eu te odeio, Cirilo. Eu te odeio. Por sua culpa, eu não poderei ir à festa. Tenho uma coisa. Não volte a se aproximar de mim. Eu te odeio. Bianca era uma boa bailarina que gostava muito de dançar balé clássico.